Salve, rapaziada! Rocão de FM 001, iniciando mais um videozinho pro canal. Galera, tô indo ali buscar uma coisa ali, que sei, pra quem não era inscrito no canal há muito tempo aí, o vídeo pra iniciar esse vídeo aqui tem um ano de prato já. Dia 10 de fevereiro, faz um ano. Dia 10 de fevereiro? 10 de fevereiro. 10 de fevereiro faz um ano aí, ó. Também. Aí conta porque aconteceu tudo. Ah. Mas nasceu os paralamas, você mandou parar pro Fiorino, o pitinho do seu pai. Ah. É, o carro do PH. Não, o carro do PH você colocou porque você quis. 250. Nem do PH eu gosto. 250, o carro do Choquinho. O carro do Choquinho você colocou porque você quis. Caminhão do Choquinho. Caminhão do Choquinho. Vai conta aí, dá conta aí. Depois né, não achou os paralamas. Não é que tirou dois paralamas de R$1.000 a trocar uma caixa de bombom. O cara pediu uma caixa de bombom pra dar pros netos. Ah. Até mais. Ixi, entrei demais. Depois foi mecânica, tapeçaria, eletricista. Ainda falta muita coisa pra arrumar. Não, não. O carro vem, né? Não é problema. Bonitinho, graças a Deus. Tem. Lembrando, se alguém viu o carro, foi só um banhozinho de pintura, foi restauração, não. Foi a restauração, gente. Foi não. Paga isso aí, você vai embora. Fala a verdade. Eu te paguei valor de restauração. Como é que a tirou foi em camisa? O povo pagou, né? Pintou foi em camisa. Não, mas agora falando sério, foi só um. Porque o carro, a estrutura dele era muito boa, não tinha detalhe, não tinha nada. Ah. Corrigiu as imperfeições, regulou os palpeninhas, sempre jogou uma tira. Porque ele era muito zero mesmo, a estrutura dele. Ah, troco. Não, é bom. O carro é bom. Motorzinho desse até tudo. A lavanquinha de baixo, você tá vendo? Ah, e ele corre? Corre. É bom, mas bom mesmo. Será que você agora? Pega ele aqui agora e mostrar pra vocês aí, galera. Lembrando que eu já tava quase trazendo o bolo pra cantar parabéns, né? Mas teve uns. Vai na conta aí, conta aqui na sua conta, faz só na minha. É? Eu te entreguei ele em agosto. Agosto? Foi, depois foi pra tapeçaria, foi pra mecânica. Eu peguei em fevereiro, ficou 3 meses parado lá, cada peça. É. Isso aí você sabe. Aí eu tava querendo agora trocar as rodinhas dele. Tem ciência. Queria colocar um teto nele. O bichinho ficou uma bonequinha, você tá. Vai depender do. De entrar em um acordo com o velho, né? Vai fazer uma surpresa pro voo, se eu passar no voo. Carrinho, velho. Eu e o pai pegou o carro pra restaurar, galera, pra mostrar pro voo, né? Que o carro é. É um presente que eu dei pro meu avô em 99. Aí o carro tava parado, deu 2017, que eu peguei e tinha comprado a caminhonete nova. E fiquei andando de Fusca 2 anos, porque eu tava de a pé, fiquei andando de Fusca 2 meses, esperando minha caminhonete chegar. Primeira que eu tinha comprado, zero, né? Aí enquanto isso eu fiquei andando de Fusca. Deu do jeito, do dia que eu parei lá em 2017, maio de 2017, até fevereiro do ano passado, ele ficou parado, não dá nem partida. Aí deu a entrada de ar, nós olhamos no YouTube lá como é que tirava a entrada de ar do Chevette. Você é burro, cara, que loucura. Tiramos a entrada de ar, trouxemos ele aqui pro Chiquinho pra dar esse banho de tinta aí e arrumar, né? E nós, o pai na época tentou fazer um gol bola dele, né? Oh, é, tem esse problema também. Olha aí. Que voltar um gol, o cara fazer um Fusca pra gol bola, depois que ele volta ele pra trás. Ou era banco de gol bola, escapamento de gol bola, volante de gol bola, retrovisor de gol bola. Ah, tinha trem demais. Até o forro do carpete, acho que era de gol bola. Aí nós teve que voltar pra Fusca, foi caçar banco. Paralama, escapamento, era tudo mestiçado, né? Foi voltar ele pra Fusca. E não fica barato não, viu? E a vantagem de arrumar com prazo, você não vê gastando aqui. É 500 ali, 200, 100, 80. Só a interna dele ficou mais de 7 mil, só a interna. Vamos ver os créditos, cara, ficou muito bom o serviço. Aí eu vou filmar tudo pra vocês. Daí eu tô vendo que eu tô indo buscar ele, galera. E olha lá pra vocês aí. Tá no Lava Jato e vai vir debaixo de chuva, hein? Lembrando que o ano passado, 10 de fevereiro, você desceu aqui de 760, cortando um amigo meu, no Roda Circo dos Novos, ele ficou puto. Cara louco é esse Fusca, mano? Tá no vídeo passado aí do Fusquinha. Botei certinho. Os caras do Honda Circo não acreditou não, filho. O que deu? O bichinho peidando. Pei, pei, pei. Ali vai. Eu vou mostrar pra vocês agora mesmo aí, fica ligado. E aí galera, com muito custo, estamos levando embora. Ô Glória. Ô Glória. E acabou o combustível com ele a semana 2 vezes. Combustível, bateria, alternador. Não queria ir embora não, velho. Pessoal, eu quero passar meu. Pirracento, que é o nome dele. Ia passar o aniversário dele, era aqui mesmo. E essa placa 94-95? Vou ajeitar agora, vou colocar as placas da nova. Se liga aí, galera. Se ficou chique. Olha aí. Placa do 113. Meu Deus, olha essa interna.
Gasta mais dinheiro pra reformar um Fusca do que um carro novo, né, filho? É, mas quem tem Fusca tem. Quem não tem, tá livre. Você já chegou na fase melhor, né? Já saiu dos problemas, acabou, não vai falar. Quem não tem Fusca, aí, já abasteci ali, enchi o tanque ali. Aí, ó, Fusca é o problema, é cheirando gasolina. Cheirando gasolina, aí, combustível. Você deixa aí dentro, né? Ah. Mesmo? Igual o motorista de 113? A caixa de ferramenta dele, o caixa de aranha. Aí, troca as rodinhas agora. É o motorzinho dele, galera. Se liga. Que corre, hein? Fez tudo. No mel. Graças a Deus. Volantão. Colocar um somzinho agora, uns 69zinho. Meu pai casou dentro de um desses. Tem um forro de teto dele dando um beijo na minha mãe lá atrás, sim. Forrão no teto furado. Pra passar na farmácia, comprar um remédio pro pescoço. É? Se não cabe dinheiro. É, é. Eu fiquei aqui, eu fiquei. Aqui fica vendo só a ponta do meu nariz. Os bancos que tinha nele eram mais baixos, esse aqui é mais alto. Esse, mas dá pra baixar esse banco, dá não? Dá não. Coloca ele no suai. Aí perde o tri aí, como é que meu pai anda? Pois é. Um metro e meio. Os dois que tinha aí dentro, hein? 1,5 metro. E aí, galera, te liga. Ficou só o creme. Depois eu filmar indo embora nele, na rodovia pra vocês verem. Forrou até ali na frente ali, ó. E aí, galera, forrou até aqui. Ficou só o creme agora. Ei, tá pra jogo, ó. Pode ser sua. O Chiquinho tá vendendo. Ah, chama no Pix. Chama no Pix. 2.000 quanto é 6, Chiquinho? 2.001. Pode ser sua. 6 cilindros. 6 cilindros. Alô? Pratinha, pneu traiçoeiro, as drobas, pode ser sua. É isso aí, depois eu filmo pra vocês na rodovia, no Fuscão. Tamo junto, hein? É bonequinha. Ai, galera! Minha vida eu acho massa essa adrenalina que eu vivo, só. Tem boca não. Se for certo, não tem graça. O massa de tudo na vida é tem hora que você andar errado. Curtir adrenalina pra você ter história pra você contar o resto da sua vida. Aí. Vim buscar o Fusquinha, fizeram o teste de tudo, pra tudo dar certo. Foi sair, fusível dos farol Q1. Só tá funcionando o farol alto. E pra o farol alto tá funcionando, vocês têm que ficar segurando a chave, ó. Olha pra vocês verem, funciona nada. Não funciona o painel, funciona nada, ó. Tem que ficar puxando a chave de seta pra trás. E como eu gosto da adrenalina, Chiquinho falou, ah, deixa aí amanhã. Eu mando olhar, você vai embora no outro carro. Porque tem que pegar a rodovia, ó. E disse que tinha uma blitz aqui atrás, já passei, não tá tendo. E lá na minha cidade, ó, que tá chegando, tem a gurita, né? Falei, não, pode deixar que eu vou nele. Só anda massinha e empurrando os carros. Sai daí, robô. Se joga, meu velho. Ô, meu Deus. É daqui lavar o bonecão. Então lá vai nós aqui, ó. Sem farol. Um farol alto na cara dos outros, né? Segurando a seta. Quem anda é esse, vocês não estão entendendo, não. Meu Deus. Olha lá os homens, ó. Vou te farol alto na cara dos homens, olha lá, ó. Vai bem eles ali, ó. Aí. Meu pai vê meus vídeos e fala, meu Deus, esse é meu menino. Embora, vamos embora. Quem anda é o Fusquinha, vocês não estão entendendo não. Subindo ele parece um 1620, vai não. Mesmo assim tá alcançando o povo aí. Bota, meu velho. Nem ele não tá entendendo nada. Fusquinha alcançando. Deixa que eu tô me jogando. Queria estar marcando o velocímetro pra vocês verem. Nossa, essa seta aqui é pesada, viu, galera? Ficou pra trás mais um, ó. Vamos embora. Dá-lhe na cocada, como se diz o baga. Aí, rapaziada, todo mundo sabe que eu coloco os carros que eu compro aqui nesse cante. Posto aqui no canal, posto nos stories. Mas eu acho que um dos mais gratificantes que eu coloquei aqui até hoje tá sendo esse aqui. Se liga na interna desse carro, galera. Aí, galera, agora com flash. Olha a interna desse carro. Ainda falta alguns ajustes, colocar o som. Se liga. Toda interna nova.
Eu deixei ele atrás ali, ó. Ficou o buraquinho, só cortar pra colocar os 269. Até o cinto. Galera, eu comprei novo, ó. Passei numa Blitz, galera. O farol não vem funcionando. Passei numa Blitz agora com o Fusca. O farol não tá funcionando, mas Deus é bom demais. Tomei umas duas ali. Sem farol, e eles não parou, galera. Tava intertido com outros carros. Se liga aí. Nesse carro. Hã? Então é isso aí, peguei esse carro aí, galera que viu. Fevereiro de 2022, pra tá fazendo esse carro. Esse carro, galera, é uma história bem longa. Eu tava morando na roça e meu pai vendeu ele de bicicleta a vida inteira ali pra cidade. Comprou esse carro pra dar de presente pro meu avô, em 99. E a gente levando esse carro, pessoal, foi o primeiro carro que eu dirigi em 99. Eu tinha 9 anos. De lá pra cá, toda vez que eu ia na roça, eu dava uma partidinha nele. Daí ia até lá na porteira e voltava nele. Aí eu comecei a aprender a dirigir, né, direto. Depois que meu avô veio pra cidade, meu avô não tem carteira. Pararam esse carro, não andava mais nesse carro. E, igual eu falei pra vocês no primeiro vídeo, em 2017, Deus me abençoou. Comprei uma clínica de odontologia pra minha esposa. Passei a caminhonete que eu tinha no negócio. Fiquei de a pé. Aí eu não fiquei de a pé, que a gente tinha esse fusquinha guardado na garagem. Tinha uns tempos já que eu tava parado. Funcionei ele. Fiquei andando ele 2 meses e pedi uma caminhonete nova. Prestação até a alma, galera do céu. Mais uma das vezes que eu me considerava como louco. Fiz, Deus abençoou, paguei. Mas enfim. Esse carro ficou guardado de março de 2017 até fevereiro de 2022, galera. Sem dar partida. Aí eu resolvi pegar ele pra restaurar ele. Troquei ideia com meu pai. Restaurar ele pra família. Eles falaram até em vender, mas eu não achei justo. Por quê? Eu acho que a gente tem que ter como recordação que foi um presente que deu pro meu avô, que eu poderia estar ajudando ele com algumas coisas pra estar restaurando. Eu paguei algumas coisas, ia pagar tudo. É porque eu não cheguei a falar pra ele. Às vezes ele vai ver esse vídeo. No dia que eu fui lá pegar o carro, no estofamento, ele tinha pagado a interna. Essa interna só no capoteiro ficou 6.600. Aí eu comprei mais algumas coisas. Volante eu ganhei, meu amigo deu de patrocínio. Esse trem de baixo ali foi uns 500 reais. Comprei esses negócios aqui na internet e fui comprando. Sei que nesse carro, se for fechar hoje, foi gasto aí de 15 a 20 mil reais até hoje. Uns 15, mano. Aí tem roda, agora que eu quero colocar, baixa ele um pouco. Talvez eu vou dar aquele corte aqui no teto pra colocar aquele teto solar preto que eles falam de Fusca aqui. Mas enfim. Aí eles que meu pai até falou em vender e tal. Falei, pai, se a gente até precisasse do dinheiro, que se for vender sem restaurar não vale nada pra algumas pessoas, mas pra gente esse carro vale tão muito, eu quero estar restaurando ele. Foi o que aconteceu. Aí, placa do Campo Paranaíba, pra quem não sabe, minha família é toda do Campo Paranaíba. Eu também sou registrado lá, mas nasci aqui no Hospital de Patos, mas sou registrado no carro. E é isso aí, galera. É só mais um modo de abrir com vocês, mostrar um pouco da minha história. O carro da família, que eu acho que tem que continuar na família e ele vai continuar na família, até quando a gente der conta, né? Então tá aí, Fuscão. Pai e vô, tá aí um brinquedo pra nós da família. Eu acho que ele é um ícone, então ele vai continuar na família. Tamo junto aí, agradecido a cada um que viu o vídeo. Agradecer também meu parceiro Chiquinho. É meu pintor, lanterneiro, faz tudo e amigo, né? Ajudou bastante coisa, até que não... eu sei que eu fico enchendo o saco dele, mas até sei que tem muita coisa que não depende dele, não tem nada a ver com ele, mas ele faz todo o esforço pra estar me ajudando. E pra quem não conhece o Chiquinho, postar o arroba dele aqui. É o nosso pintor lanterneiro, que é a nossa cidade de fora. E todos os carros eu levo pra lá, pra ele tá fazendo pra mim, por causa do capricho dele e a diferença de preço. Em questão financeira, mais barato, é o serviço dele, 100% de qualidade. Ele já pintou pra mim. O Chevette foi o primeiro, Fiorino, F250. É porque agora eu não vou lembrar todos os carros, mas fora isso, ele já puliu vários carros pra mim, tirou arranhado, né? Pintou também a porta do FH, né? Eu não podia esquecer. Eles deram ré no FH do Choquinho. Mas é isso aí, galera. Então é isso aí. Agradecido a cada um que viu o vídeo até o final. Tô emocionado porque isso aqui pra mim vale mais do que isso aqui, vocês podem ter certeza. Tem mais valor, não por questão financeira, mas pelo amor e carinho. Eu acho que muita gente tem amor e carinho em alguma coisa na sua vida. E esse carro aqui pra mim tem uma grande história e quero que continue tendo. Então tá aí, galera. Nem que seja ficar guardado, mas agora ele vai ficar guardado com muito carinho. Eu e meu pai, direto vamos dar uma voltinha nele. Falou, galera. A porta tá fechada pra ficar sempre na família Moreira. Tamo junto.